Fala aí, abençoados, tudo bem com vocês? Ian Tavares para mais um vídeo, galera. E o vídeo de hoje é top demais. Top demais, galera. Hoje eu vou ensinar para vocês como deixar o seu celular mais rápido Android, tá? Então, galera, sem enrolação. Tá rolando aí um curso muito top de manutenção de celular. Nesse curso, galera, ele te proporciona aprender desde a parte software, hardware, até manutenção. E, cara, é muito top, porque é tudo online. Você estuda a hora que você quer, o tempo que você quer. Como que é o pagamento? Você pode pagar no boleto, você pode pagar no cartão de crédito. Cara, esse curso ainda te dá certificado. Então, nesse período aí de pandemia, a gente viu muitas pessoas que trabalham por CLT passando uma dificuldade tremenda. Então, essa foi uma grande oportunidade para as pessoas que sabiam consertar celular. Porque nesse período aí, as pessoas utilizaram mais seus aparelhos, deram defeito, e as pessoas conseguiram mais clientes nesse período de pandemia. Então, galera, não fica fora dessa. Se qualifica. Ter uma profissão a mais sempre é bom. E é aquela graninha extra no final do mês, né? Eu duvido você adivinhar o nome desta bancada. Qual que é o nome da bancada, Luiz? Isso é a bancada de ganhar dinheiro. Por quê? Porque é aqui onde a gente faz os serviços e aqui onde que a gente conserta celular e ganha dinheiro, né? Você repara que já tá aqui a nota, a ordem, né, de serviço. É, essa ordem de serviço aqui é troca do conector de carga 160 mais o microfone. Caramba, tá. É isso aí, galera, venha fazer parte. Aqui a crise não chegou. É isso aí. Não falta serviço, né, não, Luiz? Tá cheio. Olha, tá dando conta. Isso aqui é tudo aparelho para fazer o reparo. Venha fazer parte. Clique aí para saber mais e venha fazer o nosso curso completo. Toda assistência técnica em celular precisa ter um excelente estoque de peças, para você ser ágil no serviço e o seu cliente não esperar. No nosso curso completo Manutenção em Celulares, nós temos a indicação de diversos fornecedores. São mais de 20 fornecedores de 11 estados aí do Brasil. Venha fazer parte deste sucesso. Clique aí para saber mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Temos reparo aqui que tivemos um lucro aí de quase R$500. E aqui, ao outro lado, nós temos os aparelhos que estão na sequência para ser reparado aqui pelo professor Luiz, um dos professores principais do nosso curso de manutenção do celular, responsável pelo modo reparo em placa. Responsabilidade, hein, Luiz? É, isso aí. Tamo aí, trabalhando pra levar o melhor curso pra vocês. E qual que é o nome da bancada aqui? É a bancada do dinheiro. Aqui onde que... É a criação de dinheiro essa bancada aqui, ó. Pessoal, a bancada da bagunça. É aqui que nós... É a fábrica de dinheiro. Olha o tanto de aparelho celular que tá aqui pra ser consertado. E esses outros aqui, já foi feito o reparo, só falta os clientes virem retirar. Vou estar deixando na descrição do vídeo o link desse curso, beleza? Então, já falei demais, né? Vamos pro vídeo. Pessoal, então, eu tô aqui na tela do meu aparelho celular, né? O meu telefone é um Xiaomi, tá, galera? Redmi 9. Então, primeiro de tudo, o que que você tem que fazer? Tem aparelhos que a configuração é um pouco diferente, mas tem, beleza? Vou descer a barra de navegação. Vou clicar aqui em configurações e eu vou aqui em sobre o telefone. Cliquei aqui em sobre o telefone. Vou aqui em todas as especificações. Chegando nessa página, eu vou aqui em versão do MIUI. Nos seus outros aparelhos, é só você ir na versão do seu aparelho. E vou começar a clicar. Vou clicar
Tem que clicar algumas vezes, ele vai aparecer a mensagem que você se tornou um desenvolvedor. O meu, como eu já sou, olha aqui, ele já aparece aqui embaixo. Não é necessário porque eu já sou um desenvolvedor. Beleza? Então vamos agora até a raiz do aparelho. Eu vou sair daqui e vou procurar aonde está opções do desenvolvedor. Aqui no Xiaomi acredito que esteja aqui, configurações adicionais. Vou aqui em opções do desenvolvedor, ó, aqui embaixo. Caso você tenha dificuldade, galera, é só você aqui em cima na barra de pesquisa. Escreve ali, desenvolvedor. Bota para buscar. Então você colocando aí aqui em cima na barra de pesquisa desenvolvedor, ele também aparece. Você vai clicar em opções do desenvolvedor. Ele vai abrir essa janela. Você vai ativar aqui em cima, ó, opções de desenvolvedor. Deixar ativado. Beleza? Eu vou descer, vou lá embaixo. Galera, não mexa em nada. Porque isso aqui pode dar Beyblade aí no seu aparelho, tá? Não mexa no que você não sabe. Então, eu vou descer. Vou até aqui. Beleza. Em desenho. Aqui em desenho ele vai te dar algumas informações. Eu quero esse daqui, ó. Escala de animação da janela. Vou clicar aqui, vou botar 0,5. Escala de animação de transição, 0,5. Escala de duração do animador, 0,5. Pronto, fechou. Que é isso aqui, galera? Isso aqui, ele te dá aquela opção da transição, quando você entra no aplicativo, quando você muda de janela, ele dá aquele, em pequenos segundos, aquela tela preta. Então, quando você muda, ou também você pode desativar. Eu vou deixar 0,5, vou desativar para ficar melhor. Ele acaba com aqueles milésimos de segundo. Ó, olha como é que tá. Dá a impressão que ele está mais rápido. Olha aqui, ó, no WhatsApp. Olha, viu? Ele vai mais rápido. Então, galera, faça isso no seu celular, ele vai ficar mais rápido. Beleza? Vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, foi útil para você, dá um like aí, compartilha esse vídeo com o seu colega que tem aquele telefone que trava pra caramba, telefone lento. Compartilha aí com ele, galera. Se não é inscrito em nosso canal, se inscreva, porque toda semana tem vídeo novo, vídeo bacana, só dica top. Vou ficando por aqui, beijo no coração. Tchau, tchau.